uma nova presença aqui na relação. Eu não sei como é que é. Eu não sei, eu vou lá. Gosto, eu gosto. Foda-se! Ah, agora já tava. Já tava. Bora? Vai. Então vai, desliga o móvel. Vamos. Vamos lá o que, ô Francisco? Olha lá, não consigo juntar-me, boy. Eu invento cá em tudo, nesta merda. Estou em corrida. Caralho, estava de corrida, mano. Deixa lá ver se falta muito para acabar. Olha lá, mandei lá uma mensagem ver se essa merda está a acabar ou não, boy. Foda-se. Eu vou já, peraí. Vê lá. Está a acabar. É uma volta. Agora é só ir chegar a merda. Ah, então vou esperar, boy. Eu. Os gatos têm grandes canhões, boy. Acho que não vou conseguir ganhar nada aqui. Ele está aqui com o que é isto? Ótimo, boy. Está com ótimo. Oh, não estás a ver, ó. Spirit Sport 350, boy. Grandes canhões. Olha o M4. Olha o carro da Boca, meu boy. É o BMW, o da Boca. Já, vai fazer 500. A sério? Já. Olha, o óbvio podia ser. Olha, vou comprar um carro da Bófia também. Vai ganhar o carro da Bófia, quer ver? Olha. Quer ver? Olha, já foi. Espera. Foi. Fala isso, não vai ganhar. Não vai ganhar isso. Vai ganhar isso. Não, ah, puxa. Vai ganhar mesmo. Pedro! É isso que é isso, pá! Grande homem, agora está lá dessa merda. Queres gás? Ao menos é português, menos mal. Já, ao menos é um português, foda-se. Mais mal português do que um canadiense e um manhã do caralho, que eu não sei o que é isso. Um manhã, filha da égua. Porra, eu gosto mesmo da Bófia, boy. Olha lá como é que está o carro, está a grande mina. Está mais ou menos. Curto bué das luzes, boy. Está bem bacana. Come-se. Vou escolher o meu carro, né? Vou escolher o meu carrinho. Desliga o quê? Vou buscar os meus charutos agora. Também eu. Vou buscar o meu charutinho. Vou buscar o carrinho com mil e tal cavalitos aqui. Tomas. Pois já não consigo entrar com o Pagani. Hã? Não consigo entrar com o Pagani. Bora levar o Pagani? Não consigo entrar com ele. Porquê, caralho? Tem muitos cavalos. Tiras alguns? Aí, agora tenho que sair daqui desta cena. E tem 1250 cavalos, ó puto, tira, mete lá um bocadinho mais de cavalos, caralho. O dono da sala é o Pedro. Já, diz ao Pedro para pôr. Ó Pedro, mete lá uma beca mais de cavalitos, boy, só mais 100 cavalos. Ele só está a pôr, está-se bem. Ganda puta, é isso mesmo, mano, és dos nove. Ó Bruno, tenho de confessar uma cena. O quê? És gay. Oh, vai-te a foder, geral. Yeah, isso mesmo, mano. Obrigadão. Ah, já consegui. Já cá estou, puto, já cá estou. Já consegui, agora está-se bem. Agora sim, brigadão. Thanks. Very nice, sir. Espera aí para mim, ó, cara de fute. Anda lá, puto. Pintaste ali a arte azul cueca. Ai, que eles vêm com grandes canhões, estamos fodidos nós. Mas é preciso pôr um bom canhão.
Como no meu pó, caralho. Estás aonde? Estou a esticar-o. Era por mim. Então espera aí, eu vou parar aqui. Ui. Onde é que estás, puto? Aqui à tua frente, ó. Vira, estou aqui. Nem tu percebes que estou cá a chegar. Estou cá com um disparo. Hã? Estou cá com um disparo. Já, agora este carro está bem bacana para esta pista. Curto bem, só que na curva... Morreu. Já. Eu não vou mais estar no perguntão. Acho que este carro todo o jogo para mim é o melhor. E jogo para pôr atrás do Red Bull, que ainda quer. E jogo para pôr a corrida. Hã? E jogo para pôr a corrida. Foi a corrida, Pedro. Foi já para começar, Pedro. Exatamente. Vamos dar carro. Não mude, boy, leva este. Não dá, como eu fazer capote, mano? Depois eu despisto-me. Hã? Eu despisto-me na curva. Foda-se, menina do papai e da mamãe, boy. Que poder, homem. Esta é que menina. Este é o meu papai, meu mano, não se preocupe. Nem já não vou arriscar ir lá. Este apanha. Ora, está um gajo que... Um carro sem as rocas, subir. Ai, filha da puta. Não te esqueças que eu apanho com este, mano. Não te preocupes. Com o que é que tu vais levar mesmo? Alfa Romeo. Ai, a grande bomba, meu puto. Vais ser bem papado no início. No início? Está bem, boa sorte. Ai, é como caralho, só grandes bombas. Fazem-se o quê? Bom fim de semana! Vêm todos a chupar! Olha só! Vêm todos a chupar! Vêm só! Eu estou a tentar já de carro, não tenho a chupar! Olha lá, puto! Chupa por essa merda! Anda bem! Aquele BMW está a andar para cornos, ué. Oh, vai me chupar do inimigo. Olha o carro que está atrás de ti. Olha só o carro que está atrás de mim. Olha aí, ué. Já é, que chupa aqui, ó. Rota. Vê, pode ser. Essa merda anda bem. Olha aí. Não sei, porque é, quer ver. Puta, eu vou andar a chute. Bora. Esse carro anda para cornos. Ouve, na curva vamos patifar todos. Então, meu. Desculpa aí, foi uma falha minha. E aí, este gajo que atiramos em grande homem. O mesmo de Juca também, está bem, está. Hã? O mesmo de Juca é o que está a ser doido. Oh, falha. Foda-se, fomos patifar tudo na curva, boy. Desculpa. Que foder, homem. Desculpa aí, caralho. Foi de propósito. Agora é que as coisas estão interessantes. Foda-se. Estou à frente. Por pouco tempo. Foda-se. Anda lá. Quando é que vem do carro? Parece que o carro vai andar mais. Calma. Tu tens que parar, cara. Faz me mandar uma cadeira. Vamos fazer barreira.
Oi. Corporação de hemostética. Ele vai atrás de mim, mas foi no teu pulmão para passar. O problema é esse. Já. Já vem, boy. O Ben está a acompanhar a boa, boy. Nunca pensei que o Ben andasse assim tanto. Negativo. À minha frente não pode ficar, filho. Quem, eu? Não, o outro, meu amigo. Está ligando em costa agora. Já. Tu vai-me expulsar, gajo. O gajo vai-me expulsar, filho. Foda-se. Neto, eu não vou perder agora mesmo no final, pai, estás a brincar. Vou ultrapassar-vos mesmo por dentro. Olha o gajo do Ben. Olha o gajo do Ben, o seu papá viu na última, olha aí. Tu também eras, olha aí. E tu agora vens a seguir, cabrão de merda. Quem é que ficou à tua frente? Hã? Ah, vá lá, conseguiste coisa. Olha, o gordo mandou uma mensagem. Então? Olha eu para parar ti, olha eu para parar ti. Ele disse que já está, mas vai chorar.